E agora vamos à entrevista do dia com Silvia Correa. Gabriel, nosso assunto hoje é a política externa do governo de Dilma Rousseff, em especial no que diz respeito ao conflito na Líbia. E para conversar conosco, convidamos o advogado Francisco Rezeque, ex-ministro das Relações Exteriores, ministro aposentado do Supremo Tribunal Federal e ex-juiz da Corte Internacional das Nações Unidas em Haia. Boa noite, ministro. Boa noite, senhor. É um prazer recebê-lo. Ministro, eu queria começar pelos confrontos em geral. Há alguma garantia de que os novos governos, tanto da Líbia como dos países que engrossaram a chamada Primavera Árabe, sejam mais humanitários, sejam mais democráticos do que os governos que estão sendo derrubados? Quanto a serem mais democráticos e mais humanitários, não há dúvida nenhuma. O que não se sabe ainda, Silvia, é se vai ser possível estruturar democracias a curto prazo e fazer isso sem nenhuma influência, sem nenhuma espécie de contaminação de uma tendência a confessionalizar o governo que existe em todo o país islâmico. Não creio nisso, até porque os países envolvidos na Primavera Árabe, todos eles são países que estavam submetidos a governos autoritários, mas republicanos no sentido de garantir a laicidade do Estado, de não deixar que a coisa se processasse em tais países árabes como se processou no Irã, como aconteceu no Irã. Agora, demora algum tempo até que se saiba o que realmente resulta desse processo e se teremos no curto prazo ou um pouco além alguma coisa de sólido e durável. O senhor vê um avanço no sentido de respeito aos direitos humanos, ao menos em geral? Sem dúvida alguma. Isso é fora de dúvida. Nós tínhamos ali, por sinal, aqueles países, Silvia, não perfilavam entre os campeões da violação de direitos humanos. Não. Apenas eram regimes autoritários que não davam nenhum crédito à ideia de pluralismo político, à ideia de oposição, à ideia de contestação política e de mudança social. Mas não creio neste momento que exista qualquer risco de retrocesso por conta de se fazer uma revolução que pode resultar em algo ainda mais repressivo do que o regime derrubado, como aconteceu no Irã em 1979. Agora, os conflitos não são iguais entre si. O que acontece na Líbia não é igual ao que aconteceu no Egito ou na Tunísia, não é, ministro? Os conflitos não são iguais entre si e as perspectivas também não. O que diferenciou o conflito na Líbia e o número muito maior de baixas, o volume de sangue derramado, que foi muito maior, tem também a ver com as perspectivas na Líbia, que não são tão boas, digamos, quanto nos outros países remexidos por essa primavera, a Tunísia e o Egito, e provavelmente a Síria também. São países em que há uma elite pensante, muito respeitada. Enquanto havia regimes autoritários ali, intelectuais imigravam, juristas imigravam e mostravam o seu valor na Europa e em outras partes do mundo. Essas pessoas estão de volta. E na Líbia o ambiente é muito mais de guerra civil mesmo. A situação é bem diferente. Na Líbia não há uma elite pensante comparável com a da Tunísia, do Egito ou a da Síria. É um país ainda tribal, é um país de instituições muito, muito primitivas. Agora, isso não significa absolutamente que não possa sair dessa revolução um bom governo. Como é que o senhor vê a postura do governo brasileiro em relação aos rebeldes líbios e esse não reconhecimento dessa soberania desse governo rebelde? Veja, Silvia, é sempre bom lembrar aquilo que foi a posição do governo brasileiro quando da guerra do Iraque. Enfim, eu acredito que nesses últimos episódios, em geral, a posição do governo brasileiro foi fiel à nossa tradição diplomática. Nós não somos um país votado a alinhamentos automáticos com a frente ocidental, sobretudo nos exageros que, vez por outra, a frente ocidental comete. Eu acho, então, que o procedimento do governo foi muito semelhante àquele que teria sido o procedimento de qualquer governo anterior nos últimos 50 anos.
Um único gesto, talvez, se alguma coisa merecesse crítica, foi aquela tentativa de, junto com a Índia e a África do Sul, ir convencer o governo sírio de alguma coisa, não porque a ideia não fosse uma ideia positiva e reveladora de boa vontade, mas porque dava para saber que não adiantaria nada. O regime sírio não iria mudar por receber uma visita de representantes do Brasil, sim, da África do Sul e da Índia. Agora, ministro, essa política do governo brasileiro de não intervenção nos assuntos internos de outros países, isso tem sido um mantra das nossas, sim, relações exteriores, não chega a um limite tal que acaba fazendo com que o governo brasileiro seja interpretado como aliado de países que não respeitam os direitos humanos? Essa imagem foi produzida não por atitudes de continência diante de conflitos, mas por certos ativismos. Só nesse ponto, digamos que os últimos, o último e o atual governo brasileiro, mais o último que o atual, sem dúvida, manifestaram certa tendência ao ativismo, a uma participação aproximativa com certos governos que são marcados internacionalmente pela sua falta de compromisso com a democracia, com a liberdade, com os direitos humanos. Nesse ponto, o governante anterior recebeu críticas severas. O ex-presidente Lula. Exato. Não acho que a atual presidente Dilma Rousseff tenha incorrido em algo do gênero. E ela parece demonstrar que tem perfeita consciência de que isso não leva a bons resultados. Muito obrigada, ministro. Uma boa noite para o senhor. Eu lhe agradeço. Gabriel.